Hoje, no quadro Saúde e Segurança no Trabalho, vamos falar sobre uma doença que acomete muita gente e que pode provocar o afastamento do trabalhador das atividades laborais. Eu estou falando da conjuntivite. Essa doença é comum nos períodos de seca e, se não tratada corretamente, pode trazer complicações para a visão das pessoas. Frio, umidade baixa, clima ideal para a proliferação de uma doença que incomoda e muito, a conjuntivite. Um vírus resistente que passa com muita facilidade de uma pessoa para outra, seja pelo simples aperto de mãos ou até mesmo o hábito natural que nós temos de coçar os olhos. A doença é a causa de muitos atestados médicos. Só no ano passado, mais de 800 empregados se afastaram do trabalho por causa da conjuntivite. Foi uma semana inteirinha dentro de casa, praticamente isolado, sem ver ninguém. Foi assim que ficou o Eric. Primeiro começou a sentir uma ardência contínua nos olhos. Depois, uma coceira que não cessava de jeito nenhum. Eu acordei de manhã, vermelhidão no olho. Achei que era alguma inflamação, alguma irritação normal. Às vezes você dorme apoiado em alguma coisa e o olho acorda meio avermelhado. Fui para a escola normalmente, fui dar aula e... durante a manhã eu fui percebendo que meu olho não melhorava e, na verdade, ele fazia piorar. Ele estava ardendo bastante, estava incomodando. Então, eu suspeitei que poderia ser conjuntivite. Sem observar a melhora, procurou o atendimento e veio o diagnóstico. Justamente o que ele estava pensando, conjuntivite. Precisou ficar afastado do trabalho. Ainda mais no caso dele, que convive diariamente com inúmeros alunos em salas de aulas lotadas. Ela falou que ela ia me dar um atestado, justamente devido ao fato de ser uma doença que muito contagiosa. A doença é dividida em três tipos. Infecciosa, quando é transmitida mais especificamente por vírus ou bactérias. A alérgica, causada por doenças como bronquite ou rinite. E tem também a conjuntivite tóxica. Como o nome já diz, a doença surge como consequência do contato direto com algum agente químico, como, por exemplo, maquiagens ou colírios. A viral é a mais frequente de todas, que é causada pelo vírus. A alérgica, geralmente o paciente já tem um quadro alérgico envolvido, então ele, por exemplo, já tem uma alergia a pelo, alergia a pólen, a diversas coisas que podem precipitar esse quadro. E a bacteriana, que das três é a menos frequente, geralmente ela está associada a um contato com um tipo de bactéria específica que pode causar aquela lesão no olho. A doença é caracterizada pela inflamação da conjuntiva, essa membrana transparente e fina que reveste toda a parte frontal do globo ocular e o interior das pálpebras. Em muitos casos, a doença ataca os dois olhos e pode durar de uma semana a 15 dias. Se tratada, a conjuntivite não deixa sequelas. O combate e prevenção à doença estão basicamente voltados à higiene. A pessoa precisa lavar bem as mãos, não coçar os olhos com frequência e, o mais importante, evitar ao máximo aglomerações em lugares fechados. No tempo seco, a doença é transmitida de forma rápida. Os principais cuidados que tem que ter, pensando na alérgica no caso, seria evitar o contato direto com alguém que tenha conjuntivite. E se você está no ambiente de trabalho que alguém esteja com conjuntivite, sempre está lavando as mãos, não tocando em objetos que a pessoa também tocou. Mas, infelizmente, assim, mesmo que você fizer todos os cuidados possíveis, não quer dizer que você não vai adquirir a doença. Mas se você tiver cuidados de higiene pessoal básicos, já vai ser o suficiente para você tentar evitar o quadro. No ambiente de trabalho, esses cuidados também precisam ser redobrados, ainda mais quando a pessoa trabalha em local fechado, onde o ar-condicionado não fica desligado nem por um minuto. E quem compartilha computadores, por exemplo, deve caprichar na higienização de mouses e teclados. A que está mais envolvida com o afastamento do trabalho é a viral, porque é ela que tem a maior facilidade de transmissão. Porque como ela pode ser adquirida pelo contato direto, ou nos objetos, ou até mesmo pelo ar, é a que geralmente faz o afastamento do trabalho. Não que as outras não afastem, mas a que está mais relacionada ao afastamento do trabalho é a viral, também por ser a mais frequente de todas. E para quem contraiu a doença, não tem outro jeito a não ser se afastar do ambiente de trabalho, repousar, manter os olhos limpos fazendo a higienização com soro fisiológico e, o mais importante, nada de se automedicar. São cuidados básicos e simples que previnem e deixam muitos trabalhadores longe da doença. Se você não faz o tratamento oftalmológico, consequentemente, lógico, você pode ter complicações maiores. Mas a gente sabe que, acima de tudo, a doença ela é curada pela própria imunidade do paciente.